Mestre do COD aqui, galera, e hoje trazendo pra vocês mais uma gameplay comentada no canal. E hoje, gurizada, pra mais um vídeo, dessa vez aqui com um vídeo especial, galera. Estamos aí quase batendo 30 mil inscritos no canal. E esse vídeo aqui vai ser o nosso especial de 30 mil inscritos. E nesse vídeo aqui, galera, como vocês estão vendo no título, será o meu top 5 armas favoritas de todos os CODs, beleza, gurizada? Lembrando que é desde o COD 4 até o COD do ano, que é o Black Ops 3, no momento que eu estou gravando esse vídeo, beleza? E galera, pra comemorar o nosso 30 mil inscritos aí, tô fazendo esse top 5, já faz muito tempo que eu tenho o roteiro desse vídeo pra fazer aqui no canal, mas eu ainda não tinha, não tive a oportunidade, né, de ter feito esse vídeo pra vocês. Antes que alguém fale que eu estou copiando o Hayashi, sim, eu me inspirei no vídeo do Hayashi para poder fazer esse top 5. E aproveitando aí que nós estamos chegando aí a 30 mil inscritos, vai ser esse o nosso especial, beleza? Bom, galera, esse vídeo aqui tá dando muito trabalho para mim editar, porque eu tive que pegar a gameplay dos CODs antigos, né, cara, das armas, né? Então eu vou ter que editar pra caramba esse vídeo aqui. Então se você já gostou, se você apoia o canal, já vai deixando aquele like aí, vamos tentar bater 500 likes nesse vídeo aqui, acho que dá pra chegar. Se todos vocês aí que gostam de mim, que gostam do canal, dê o like, com certeza a gente chega aí a 500 likes facinho, facinho, beleza? Então vamos lá, galera, vamos lá, o top 5 armas favoritas de todos os CODs. Então, gurizada, vamos ao que interessa. Em quinto lugar está uma SMG diretamente lá do MW3, gurizada, e é essa que vocês estão vendo, velho, uma das melhores armas do jogo. Ela, a MP7, cara, com certeza aí é uma das melhores armas do MW3. Pra quem não sabe, o COD que eu comecei a jogar online foi o MW3, então essa foi uma das armas que eu mais joguei lá. Então por isso que ela está em quinto lugar aqui no nosso top 5. Uma arma sem palavras, né, cara? Ela tem um dano muito bom e além de ela ser uma SMG, ela tem um recoil muito fácil de controlar. Então ela acaba sendo boa tanto para perto, como é o costume das SMG, quanto para longe. E a combinação de Rapid Fire com silenciador deixa essa arma aí muito monstra. Então acho que valeu ela estar em quinto lugar aí nesse nosso top 5, beleza? Bom, galera, em quarto lugar temos já uma arma do Black Ops 3, galera, que é o COD do ano. E é uma Assault Rifle, uma das que eu mais joguei também, com certeza, uma das que eu melhor joguei. É a Man of War, galera. O que falar dessa arma, cara? É uma arma que não é tão fácil de jogar, porque com certeza das Assault ela deve ser uma das que tem mais recoil, mas é muito fácil de jogar com ela, cara. Ela tem um dano muito forte e a combinação de você tá colocando o cano longo nela faz com que ela mate com 3 tiros de qualquer distância, cara. Então, que torna essa arma aí com certeza uma das mais fortes do jogo e, na minha opinião, ela merece estar em quarto lugar aqui no nosso top 5. Bom, galera, e no nosso terceiro lugar temos uma arma lá do Black Ops 1, que também é uma Assault e é uma das que eu mais gosto de jogar no Black Ops 1, que é ela, a Galil, velho. Para muitos não é a melhor arma do Black Ops 1, mas para mim, além de ser minha favorita, é a que eu acho que é melhor lá no Black Ops 1, cara. E essa arma é muito boa, mano. Tem muitas poucas armas que funcionam como ela, cara. Ela tem um dano muito bom. O recoil dela não é tão simples de controlar, mas quase todas as Assault lá do Black Ops 1, não tem nenhuma que não tenha quase nada de recoil, cara. Todas elas têm um recoilzinho. E a Galil, pra mim, é a minha arma favorita do Black Ops 1. Se tu usar silenciador, ela continua matando muito bem. Então, velho, pra mim, ela merece sim estar aí em terceiro lugar no nosso top 5 armas favoritas de todos os CODs, beleza? E, galera, em segundo lugar temos uma arma que pode ser a que eu mais joguei de todos os CODs, cara. Deve ser a que eu mais joguei, a que eu tenho mais kills, que é ela, galera. Mais uma vez uma Assault. Vocês podem ver que eu prefiro bastante as Assault. É ela, a N94, galera, que pra muitos é a melhor Assault
do jogo, melhor assalto do Black Ops 2. Ela, junto com a Scaragá, são as melhores, mas na minha opinião, a AN com certeza deve ser a arma mais forte do Black Ops 2, cara. Ela é muito boa, ela tem um dano muito bom, ela também tem um alcance bom, cara, então você consegue matar aí muito fácil com ela, apesar de eles ter diminuído, né, esse alcance. Ela era muito boa com o silenciador lá quando lançou o Black Ops 2, eles acabaram nerfando ela, mas na minha opinião ela continua sendo a melhor arma do jogo, então está aí em segundo lugar no nosso top 5. E antes de nós estar passando para a nossa primeiríssima arma, nós teremos as nossas menções honrosas, então fiquem com elas aí agora, beleza? Bom, galera, então essas foram nossas menções honrosas e vamos lá ao que interessa, a primeiríssima arma aí do nosso top 5. Pode ser que seja surpresa para muitos de vocês, ela está em primeiro lugar, mas foi uma das armas aí que eu mais gostei de jogar, que mais me marcou, foi o COD no qual eu comecei a jogar online, como eu falei para vocês. É ela, galera, a ACR 6.8. Para mim essa arma é a arma mais perfeita de todos os CODs. Combinação de dano, alcance, tu pode usar silenciador que ela continua matando muito. E além do mais, gurizada, ela tem um recoil muito baixo, cara, muito baixo mesmo. Para mim ela merece muito aí estar em primeiríssimo lugar aqui no nosso top 5, porque é uma arma que com certeza deve estar entre as primeiras aí de todos os CODs, não só a favorita de muita gente, mas como a melhor arma de todos os CODs, na minha opinião, fica aí com a nossa ACR 6.8. Espero muito que um dia ela volte ainda, né, cara? Pra quem não sabe, a ACR, ela teve uma edição dela no MW2 também. Eu torço muito para que tenha uma nova edição dessa arma, que com certeza vou jogar muito com ela, porque é uma arma que me deixa muita saudade lá do MW3, beleza? Bom, galera, então foi essas nossas 5 armas favoritas de todos os CODs. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sabe, deixa aquele like, o favorito para ajudar na divulgação do vídeo e do canal. E me deixa um comentário aí embaixo do top 5 armas de vocês, galera. Comentem aí embaixo qual arma vocês acham que deveria estar nesse top 5 e qual é o top 5 de vocês, beleza? Quero mais uma vez agradecer a vocês, galera, 30 mil inscritos. Muito obrigado aí a todo mundo que vem apoiando. E é isso aí, galera, deixa aquele like para fortalecer, vamos tentar bater aí os 500 likezinhos. Vamos lá, galera, vamos tentar aí terminar o ano, que a nossa meta era chegar a 50 mil inscritos. Vai ser difícil, mas vamos lá, né, galera, vamos tentar, conto com o apoio de vocês sempre. Então é isso aí. Valeu, falou e fui!